maldade, Caixã. Ele tá chorando. Se for continuar assim, eu vou te quebrar na porrada. Mesmo sendo inútil. E ainda está se fazendo de All Might, Deku. Eu sou um vilão. Abertura de anime. Yeah, yeah, yeah. Oi? É isso mesmo que eu li? O que? Tudo começou na cidade de Xinxiang, na China. A notícia de que um bebê nasceu que emitia luz. Meu Deus, cara! Pessoal, para trás, eu vou usar minha aguinha para simplesmente nada. Agora é eu que vou vencer, doida. Ih, ladrona! Ladrona! Episódio 1, Izukumidoria, a origem. Professor, não coloque todo mundo no mesmo grupo. Eu não vou ficar lá embaixo junto do resto dos fracassados. Manobra desnecessária! Eu gabaritei o simulado. Eu sou o único nessa escola com chance de entrar na UA. O Deku quer entrar também. Churrap! Escuta aqui, Deku. Você é menos que um coadjuvante, você é um inútil. O incidente de amanhã está em todas as manchetes. Que desnecessário! Não é ração, bacaraios. É o meu caderno. Dá pra ver? Já salvou 100 pessoas. Ó, o All Might subindo, moleque. Está gargalhando. Está tudo bem? Na ZT? É porque eu cheguei, doido. Oxe, que ventilador maluco é esse, doido? Vai ter poder, não. Eu também, parceiro, não posso. Nem a pau. E risada, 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 risada. Molequinho, você não suportaria de uma reação um segundinho, né? Vou te matar, eu sou maluco. Não se preocupe, eu só vou te matar mesmo. Não posso respirar. Você me salva, você é meu super-herói. Ai, gata, não tem mais forças. Ah, é mesmo! Um autógrafo! Onde eu... Ah, naquele caderno! Ele já se... Moleque burro! Sai de cima, sai de cima, sai de cima! Agora eu morro! Ah, é mesmo, doido, esquecido. Alguém sem uma individualidade pode ser que nem você! Acabou, ó, acabou!